Vai lá, fala oi pra você. É você que tá lá naquele quadrado. É você que tá lá, é você. É você. Ai, que coisa gostosa. Galera, quer ver a aula dela? Vai lá no YouTube e assiste o treino dela lá, captura de comando. Senta, deita junto. Ih, bonitinha. Vai lá, você. Valeu.